Olá, estranho! Sejam bem-vindos a mais um Que Estranho. E no episódio de hoje nós falaremos sobre um filme. É, calma aí que o nome é... Valerian and the City of Thousand Planets. This mission is a simple in and out. Agent Valerian, you'll be running solo. I only work with my partner. Hi. We're a team. Let's go. Assistiu o filme Valerian and the City of a Thousand Planets e, cara, eu fiquei chocado. O filme parece ser muito bom mesmo, assim, ele tem uma pegadinha legal, assim, claro que... Calma, eu tenho essa mania de querer falar muito antes de explicar o que é o filme. Vamos do início! O filme Valerian é um filme que trata de um futuro. Futuro esse que é um futuro que talvez chegue se a gente chegar onde o futuro estaria quando o filme foi gravado. Que é tipo... No filme, é tipo 2100 e Jennifer, que tá acontecendo alguma coisa mesmo. Enfim, cara, tem a cidade de Alpha. É uma cidade, cara, que ela era um centro espacial, só que esse centro espacial foi crescendo. Por quê? Porque várias naves e outras raças foram chegando e acoplando, e quando acoplou tudo, ficou tipo assim... Fudeu, isso aí tá fudendo o cu da terra, a gente tem que mandar essa porra pra longe. E, cara, navegou tipo 700 caralhos de distância, porque eu não lembro se é anos-luz ou quilômetros, ou jardas. Não sei, mas foi muito pra longe. E daí, cara, virou a cidade Alpha, virou tipo uma orgia interplanetária, assim que todo mundo encontra todo mundo, de todas as raças lá. E tem uma raça em particular que se fode, entendeu? Porque meio que tá tendo uma guerra e zoa o planeta deles. E é um planeta meio louco, assim, porque é tipo praias e palmeiras e coisas. É um planeta muito bonito mesmo, que acaba sendo destruído porque é tipo a como é que é o nome? A Vila da Chuva do Naruto, sabe? Que tipo assim, eles não têm culpa, mas eles são sodomizados porque eles estão no meio. É tipo isso que acontece. Acontece essa guerra aí, destrói esse planeta. E, cara, tem basicamente um general que tá tentando encobrir o que aconteceu com esse planeta. Porque tem toda uma parte de jogada política ali e tal. Mas vamos falar a respeito dos protagonistas dessa história. A gente tem o Valerian, que não é a Valerian, é o Valerian, que é um rapaz. E temos a Lorelai, que é quem? Cara Delevingne. Cara Delevingne, pra quem não sabe, é uma ex-angel da Victoria's Secret. E, cara, a atuação dela me deixou assim... Cara, ela mandou bem, vou falar pra vocês. Achei boa a atuação dela. Mas, assim, agora que eu deixei... Expliquei mais ou menos qual que é a pira, que estão tentando encobrir essa parada do planeta alienígena que explodiu, e tem esse commander que, tem, por questões políticas, tem que esconder isso. Daí a gente tem Valerian e Lorelai, que... É Lorelai o nome dela? Tem um nome estranho. É Lorelai, tá certo. Então, é Lorelai, não é Lorelai. Lorelai. E o que acontece, cara? São agentes do governo, tipo G.I. Joes, assim, agentes especiais pra missões específicas. Eles têm uma nave foda, claramente baseada na Millennium Falcon ali. E, cara, o filme tem uma pegada um pouco lenta, porque é um pouco complicado eles falarem sobre todos os assuntos e todos os alienígenas que passam ali, tudo que é apresentado. Então muita coisa é mostrada pra você meio que no foda-se. Só pega e tipo, ah, olha aqui, essa raça aqui cuida dos nossos bancos, então entendem muito de finanças e tudo mais. Ah, essa raça aqui é uma raça que cuida muito de medicina, neurociência, não sei o quê. E você fica meio tipo querendo um pouco mais. Mas acaba naquele clichêzinho aí, eu acho que, cara, se você viu Avatar, não espere nada muito novo desse filme, porque é basicamente a mesma coisa. Eles têm aí pedras preciosas, no caso, no planeta deles ali, que traz riqueza e tem força pra caralho, daí os humanos querem, daí tem, tipo, mercenários, tipo,
meu Jabba the Hutt ali, sabe? Então tem, são muitas referências. Se você assistir esse filme, você vai pegar muitas referências ali de Star Wars, cara, Avatar, filmes sci-fi que você já tá acostumado a assistir. Mas é um filme que vale a pena você e assistir no cinema, eu acho, porque, cara, em casa você não vai ter a mesma experiência, porque a tua tela é pequena, não tem aquele som super mega blaster. E, cara, tem uns momentos de cor, assim, que é muito legal, porque tem um momento que a Lorelai, né, que não é a Lorelai que eu tinha falado, a Lorelai, né, porque a Lorelai não existe. Então vamos focar na Lorelai, que é quem? Cara de Lavigne, que é quem? Uma linda mulher, que gosta de mulheres também. Não sei, mas tem uma parte que ela tá querendo salvar o Valerian, ela precisa descobrir onde que o Valerian tá. E o que acontece? Ela vai, tipo, pro submundo, assim, da aquático, embaixo d'água, Revelations, ou líquido negro do capitalismo selvagem. Mentira, não é Coca-Cola que tem lá embaixo. Mas, enfim, o que acontece? Ela vai lá, cara, e tem um bicho que guarda uma água-viva. E daí, nessa hora, ela tem que pôr água-viva na cabeça, porque a água-viva vai, tipo, ver as memórias dela. Só que ela só pode ficar com o troço um minuto na cabeça, porque se ela ficar mais, o bicho vai começar a comer a memória dela. Então você fica confuso, mas é muito bonito. E por isso que você precisa ver no cinema, porque você precisa ter a imersão de viver esse filme. Eu acho que esse é o tipo de filme que é, tipo assim, você tem que ir no cinema assistir. Em casa você não vai ter tanto tesão assistindo, você vai ficar meio, tipo... Sabe, teu celular vai te distrair, você vai receber mensagens, você vai ler. No cinema você meio que se obriga a não pegar no celular. Então tem muita coisa legal. O tema clássico, o plot, gente, clichê, clichêzaço, cara, clichêzaço, não tem como. Não tem como. Eles pegaram um clichêzinho ali, mas eu fiquei sabendo também que é um livro, então eu tenho que pesquisar isso pra descobrir o que que é. O que que é, saber mais, se vai ter mais Valerian, porque termina meio que eles estão em férias, transando no espaço. Que deve ser uma coisa... Você para pra ver no espaço, é inusitado, mas assim, vale a pena pra gente resumir aqui esse review depois que eu falei, falei, falei e não falei nada, porque eu não quero dar spoiler, eu só quero dar uma impressão pra vocês. Filme, cara, guerra espacial, meio Star Wars, tem momentos que você fica tipo, gente, é Star Wars isso aqui? Sabe, tem algum momento que você fica assim, só que tem guerras, cara, com cores, meio Avatar aí, tá ligado? Tipo, bem coisas brilhantes e seres azuis, Guio. É tipo um azul. Eu vi azul. Que cor que você viu eles? Comenta aí embaixo. Mas enfim, é um filme que você tem que assistir no cinema pra você pegar, assim, a cor viva numa tela grande e bons sons. Não vão pro cinema esperando um breakthrough da vida de vocês, porque não vai ter. Gente, é um filme no espaço e alienígenas bonzinhos e pessoas querendo ajudar alienígenas bonzinhos que tem coisas fodas no planeta que foi destruído sem razão alguma. É isso, o filme é isso. O trailer já te dá exatamente esse review, mas vale a pena você ver aonde? No cinema. Não na sua casa. Vai lá assistir no cinema, daí depois volta aqui e fala o que você achou. Porque pelos comentários eu posso spoiler coisa pra caralho aqui, tem uns pontos de referência legal. Eu quero que vocês achem três no filme. Referências aí de Star Wars, cara, Avatar, essas paradas. Me tragam as referências de personagens que marcam, que vocês vão saber quem são, porque tá tipo escrachado na sua cara. Bom, se eu for dar uma nota de 0 a 10 pra esse filme, eu vou dar 7. Ele é um pouco melhor que o filme do Planeta dos Macacos, no meu ponto de vista, porque assim, ele pega e ele se dedica a te explicar uma coisa. Acontece uma caralhada de coisa, um monte de putaria ali, mas ele tá sempre tentando fazer alguma coisa acontecer pro ritmo do filme não ficar lento. O filme tem 2 horas e pouco, mais ou menos, deixa eu conferir aqui exatamente o tempo dele. O filme tem 2 horas e 17 minutos, cara. Então eles conseguem trabalhar muita coisa, eles fazem muita questão de mostrar essa parada. Tem uma participação especial aí da Rihanna no filme que é... Ok, eu acho que ganha o joinha, assim, não é nada... Uau, meu Deus, Rihanna, fantástico! Não é, mas também não é um completo cocô, entendeu? Então tá aí, a nota é 7 pra esse filme. Comenta aqui o que você achou, deixa o like, se inscreve no canal se você não se inscreveu ainda. E... vocês querem que eu faça review de filme velho? Vocês querem que eu faça um top 10 dos meus melhores filmes? Escreve aqui, guys. É nóis! Um grande abraço pra vocês e falou! Pior que eu quero ver esse filme de volta. Eu quero, acho bom.